Qual é o seu nome? João. Vai fazer o quê, João? Tá. E aí, João? Vai mesmo? Vamos mesmo, claro. O objetivo é esse. O sonho e espero realizá-lo com muita tranquilidade. Com certeza. Essa vai ser a posição que a gente vai estar na porta do avião. Então você vai ser conectado em quatro pontos. Nós vamos andando de joelho até na porta do avião. Você vai sentar na porta do avião mais ou menos desse jeito.